Acordado mais um dia, entre todos diferentes. A escolha virar uma rotina de ilusão. Não distante, é o reflexo de tudo no ponto. A idade e o medo aparece, formando natural. Tudo acontece não chegando a nossa frente, seja fraco, seja forte, medo sempre nos envolve, transições e diários sempre acontece, só basta acreditar. Vidas perdidas, lágrimas caídas. Vidas perdidas, lágrimas caídas. Sobre o travesseiro, lembranças antigas logo reaparecem. Eu vejo.